Aí, tirizada. Observa a fumaça, como é que funciona. Aí, ó. Chique bagual, tá bom? Então lembrando que a gente, na lareira, a gente trabalha só com lenha boa. Não se usa essas lenhas vagabundas de mato. Isso emporcalha. Isso fede pra caramba. Qual é a lenha, João Faz Tudo? Eucalipto, madeira de lei, tá bom, gurizada? Madeira de lei, ó. Então aqui eu fiz forcei uma fumacinha pra ver se puxa. O que achou aí, seu Ademar? Vai lá. Ótimo. Hã? Ótimo, João. O senhor recomenda o Marca do Sul pra quem quer esse tipo de trabalho? Nota 10. Na sua opinião? Super especial. Especial de primeira. O senhor recomenda aí o Marca do Sul, o Pedreiro João Faz Tudo, pra quem quiser fazer lareira, essas coisas assim? Pra todo o Brasil. Ô, guri. É, verdade. Show de bola, né? Show de bola. E o Lu aí, agora, o Lu com essa lareira e um vinho, Só vai curtir agora no inverno que vem. eu acho que ele vai ser pai. Ah, eu acho também. Eu acho que o Lu vai ser Eu acho que pai. agora sai o cibirinho. Opa, lareira, vinho, uma mulher bonita, né? Sai o cibiro. Só Jesus. É, mas o Lu merece. É. O Lu e a esposa, como é que é o nome da esposa do Lu? Graziela. O Lu e a Grazi merecem, né, seu Ademar? E eu vou estar aqui na volta. Olha né? aí, ó. É uma batalha que eles estão tendo, né? Pra ter o sonho realizado, uma casinha boa, um ambiente confortável, tá bom, gurizada? Essa lareira aqui, ó, é o sonho deles. Aqui vai ter um painel, aqui, grande com uma TV, dessa mesma pedra aqui, ó. Ó. Então aqui vai ser muito chique essa casa deles. Falta rebocar ainda, fazer uma estrutura aqui bacana, colocar o piso, mas isso a gente vai fazer com certeza. Aprovado então, seu Ademar? Aprovado a lareira? Aprovado. Show! Assinado embaixo. Olha aí, ó. Esse é o sogro, então, o seu Ademar, o sogro do Simirro, pai da Grazi, tá bom, tiruzada? 54981 50 24 29. Esse é o telefone do Marca do Sul para todo o Brasil.